Seu cabelo embaraça muito? Eu tenho 5 dicas para você resolver esse problema. Já tem outros vídeos aqui no canal sobre isso. E eu sei que mesmo com esses vídeos, ainda tem pessoas com cabelo embaraçando. Então bora resolver isso de uma vez por todas? Mas ó, deixa eu te falar uma coisa. Vamos pentear esse cabelo mais vezes? É irônico, mas é real. Se o seu cabelo embaraça muito, você precisa de pentear ele mais vezes. E essa não tava no pacote de dicas. Esse aqui é um extra, já logo de cara, para você ver que, às vezes, o óbvio é óbvio. Você tem que fazer o óbvio, simples assim. A gente tem tendência de quando o negócio é chato, a gente vai deixando pra trás. Mas não, se embaraça muito, tem que pentear mais, é real. Mais tempo sem pentear, mais vai embolar. Se você tem o cabelo cacheado, a gente tem mania de deixar o cabelo pra lavar 1 a 2 vezes no máximo. Mas se você lava uma vez, tenta lavar 2. Se você lava 2, lava 3. Ou seja, lava mais do que o normal. Quanto mais você lavar, mais você vai pentear ele molhado, né? Porque cabelo cacheado a gente penteia é molhado. E aí, quanto mais lavar, mais você vai ter o cabelo menos embaraçado, entendeu? E pra quem tem o cabelo liso, aí é obrigação pentear esse cabelo todo dia. Todas as noites, né? Vem com aquela escova marota. Engraçado, né, gente? Minha cozinha aqui no fundo é minha pia aqui, meu... Mas é isso. É o que temos. Dica 2, não fica sem o reparador de pontas, porque cabelo que embaraça tem geralmente as pontas mais ressecadas. Você estando com essas pontas mais hidratadas, vai ajudar a deslizar. Faz esse teste na hora de pentear. Ultimamente meu cabelo tá mais ok, só que na época que ele tava embaraçando demais, que foi uma época que eu fiz luzes no cabelo e ele ressecou bastante, na hora de pentear, antes de pentear na verdade, eu passava o óleo vegetal nas pontas. Ou um óleo vegetal ou um reparador de pontas, fica muito mais fácil de desembaraçar. Vai na minha, faz o teste e me conta aqui, tá bom? Se você tem alguma dica extra, já deixa aqui pra mim também que eu quero aprender com vocês e as pessoas também vão aprender nos comentários. E outra coisa, se você gosta do meu trabalho, se você quer que eu traga mais dicas pra vocês, é muito importante você dar like, não custa nada. Aperta esse like, você dando like, o YouTube vai entender que o vídeo é importante, vai entregar pra mais pessoas e o nosso canal vai crescer e eu vou ter mais motivos pra vir aqui mais vezes pra trazer mais conteúdos pra vocês, tá bom? E a nossa próxima dica é uma que eu fiz muito também, que é pentear o cabelo com os dedos. Eu fiz muito isso, muito tempo atrás, quando eu comecei a cuidar do meu cabelo, porque eu não gostava dos pentes. A princípio, você penteando seu cabelo com os dedos, é mais largo, né? E aí vai vir desembaraçando. Depois que você desembaraçar o cabelo todinho com os dedos, aí você vem com o pente mais larguinho. Ajuda muito nesse processo. Sem os dedos, você já vai passar o pente e já vai virar aquela farofa. Então os dedos ajudam demais a desembaraçar e o seu cabelo não fica tanto atrito quando você for pentear com o pente. Gente, eu não vou nem falar sobre como pentear cabelo aqui, né? Começar de baixo pra cima, pelo amor de Deus, isso aí... Até bebê de 2 anos, sabe, né? Então, beleza. Próxima dica é, capriche nos cuidados com as pontas. Quando você for lavar o cabelo, tudo que tiver relacionado à ponta, você tem que caprichar. Quando você for lavar o cabelo, protege as pontas. Faz pré-poo, passa um olhinho antes do shampoo, protege. Quando você for hidratar o cabelo, enluva bastante essas pontas. Passa o produto e vai enluvando, vai passando, vai passando, vai passando. Capriche. Quando você for finalizar a mesma história, passa um reparador, capriche nessas pontas, penteia devagarzinho, passa um creme de pentear, mesmo assim enluva um pouquinho pra pegar a hidratação nessas pontas, foca nessas pontas pra ajudar seu cabelo a ficar mais bem desembaraçado. E a última dica é, gente, hidratação, eu nem falei que é preciso, né? Mas a nutrição é obrigatória. O cabelo, quando ele tá assim, regaçado, assim, de tanto embaraçar, é porque tá ressecado. E a nutrição ajuda muito, porque é lipídio, é óleo, emoliência, desembaraço. E mais uma dica extra aqui, que veio aqui na minha cabeça agora. Tem produtos no mercado que prometem desembaraçar. Testa eles. Nem todos cumprem, mas às vezes cumpre. Se você vai comprar algum produto, procure aquele que promete desembaraço. Aquele que promete desmaiamento. O que desmaia, hidrata profundamente. E o seu cabelo estando hidratado profundamente, vai ajudar mais. Era 5 dicas, eu acho que eu dei umas 8, hein? Minha colinha tá aqui com 5, mas veio na minha cabeça algumas e eu trouxe como bônus porque eu sou dessas. Então isso não merece um like? Não merece um compartilhamento? Não merece esse vídeo em todo lado? Comenta aqui pra mim quais dicas você precisa mais aqui nesse canal. A gente tá combinado aqui no próximo vídeo, hein? Te espero. Deus abençoe muito você. Beijos. Tchau.